Mais um dia de descobertas. Vamos lá aprender mais um pouquinho? Hoje temos que descobrir as sombras dos animais. Vamos me ajudar a descobrir cadê as sombras dos animais? Onde está a sombra do peixinho? Vocês estão encontrando? Acharam? Onde está a sombra do peixinho? Liguem lá com o dedinho. Leve o dedinho de vocês até a sombra. Parabéns! E onde está a sombra da galinha? Vamos olhar? Muito bem, contaram bem rápido. E a sombra do gatinho? Encontraram, miau. E o cachorrinho, cadê? Nossa, são muito espertos, parabéns. Agora eu quero que vocês me ajudem a contar os objetos para colocarmos os numerais. Vamos começar? Vamos começar por aqui. Quantos violões vocês estão vendo? Conta bem alto. 1, 2, 3. Aí nós vamos fazer do ladinho, ó, o número 3. Muito bem. E esse aqui? Nossa, só tem um passarinho. Então vamos colocar o número 1. E aqui o peixinho, quantos tem? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5. Isso, vamos colocar aqui, né, o barrigudinho, que tem uma barriguinha aqui pra frente, é o 5. E aqui, esses instrumentos, o piano. 1, 2, muito bem, vamos colocar o número 2 aqui pertinho. E o chapeuzinho, quantos tem? 1, conta comigo, 2, 3, 4. O número 4. Nossa, vocês acertaram tudo, vocês estão de parabéns.